aqui para Praia Preta para fazer umas fotos aqui. Eu sei que aqui é um lugar que a composição aqui não é tão fácil para fazer. Eu achei que também ia estar chovendo, que não ia render nada aqui. Mas enfim, eu sempre trago a câmera porque é sempre uma surpresa, né, o que pode acontecer. E agora eu tô tentando achar uma composição legal aqui. Eu vim com uma lente 90mm e uma 24mm fixa. E a minha ideia é, no meio desse monte de pedra tudo igual aqui, tentar achar uma composição. É, eu vou tentar fazer uma foto em longa exposição e uma foto em preto e branco, porque o dia hoje tá bem nublado e tá ajudando aí pra isso. Eu vou tentar achar uma composição legal. Eu trouxe alguns filtros. Eu trouxe um filtro de 6, o de 10, o de 15. Eu vou ver o que fica melhor aqui nessas condições. E aí eu vou decidir na hora que eu tiver com a composição feita. Eu vou decidir que filtro que eu uso, qual o tipo de longa exposição que eu vou usar e assim por diante. Então, me acompanha aí. Decidi que eu vou pegar as ilhas e essas pedras que estão aqui no primeiro plano, as mais... Essas pedras aqui, ó, estão um pouquinho mais afastadas aqui. E eu vou usar uma 24mm. Agora eu vou tentar, eu já montei aqui a minha câmera na posição e eu acredito que não vai precisar de nenhum filtro graduado, só talvez mesmo, porque o dia tá ajudando, tá bem nublado e eu acho que não vai precisar. Eu vou fazer só um teste com ele para ver quanto que eu ganho, quanto que eu ganho aqui nas sombras, na região das pedras aqui, para ver se tem alguma utilidade ou não. A ideia de usar esse filtro era de conseguir escurecer um pouco o céu e com isso equilibrar mais a luminosidade da imagem, com isso ganhando mais na região das sombras. Teve um pequeno ganho, sim, na região aqui das pedras. Elas vão ficar com um pouco menos de sombra. Então eu usei um filtro graduado, suave, de 0.9, que equivale a 3 pontos de exposição, ou 3 EVs. Estou usando 1/60 de velocidade, a abertura está F8 e o meu ISO está 100. Se eu for colocar um filtro de 6 pontos, ele vai me dar 1 segundo de exposição. Se eu for usar um filtro de 10, ele vai me dar 15 segundos. Mas eu vou aqui fazer um negócio mais surreal. Eu quero fazer 8 minutos de exposição. Então, para isso, eu vou usar um filtro de 15. Desde a época que eu trabalhava na empresa, no mundo corporativo, eu sempre gostei de desafios. Eu nunca gostei de coisas fáceis. Eu sempre gostava um pouco de quebra-cabeças, de coisas difíceis de serem resolvidas.
E o dia de hoje é esse dia. A composição aqui tá super difícil. Não tá fácil achar aqui alguma coisa que agrade aqui no meio dessas pedras. O dia também não tá ajudando. Era aquele típico dia que você ia falar assim, putz, eu não vou levantar da cama, sabe? Não tá legal. Mas eu acho que a gente conseguir vencer essa primeira barreira, eu acho que é o primeiro passo pra gente sair da zona de conforto e conseguir algo melhor. Aí eu vou tentar me esforçar ao máximo aqui pra tentar fazer uma imagem legal. Mas mesmo se não sair uma imagem legal, só de estar aqui, nesse lugar, o que você pode pedir mais que isso? Uma outra coisa que eu queria comentar é que, como o tempo de exposição vai ser muito alto, 8 minutos, então eu vou cobrir a câmera, cobrir o visor, todas as partes dela, para não deixar entrar nenhuma luz nela. Essas luzes podem ocasionar aí algumas manchas na imagem, assim, meio inesperadas. Eu também estou conectando o meu disparador. Eu vou deixar o tempo de exposição um pouco maior. Ao invés de 8 minutos, eu vou deixar 9 minutos. Porque eu sei que esse tipo de filtro de 15, ele faz uma vinheta muito forte nos cantos. E eu sei já, por experiência e pela diferença que dá do histograma da minha câmera para quando eu importo as fotos no Lightroom, dá uma pequena diferença. Então, se eu jogar um pouquinho mais para os realces, para o branco, não vai dar aquela diferença. Eu vou fazer como se fosse aquela técnica de expor para a direita. Então, eu vou jogar um minutinho a mais para tentar puxar o meu histograma o máximo possível para a direita. Eu uso também umas fitas adesivas, parece uma silver tape, uma black tape, que é onde eu vou colocar. Então eu vou colocar elas aqui atrás para tampar esse visor. Eu vou colocar também algumas aqui na lateral. Então nessa lateral aqui, aqui e no outro lado também vou colocar essa fita para proteger a entrada de luz. Essas mutucas. Vamos ver como ficou? Obrigado por assistir. Se você gostou desse vídeo, dá um tapa no curtir, coloque seus comentários, compartilhe com os amigos também e se inscreva no canal. Vejo vocês no próximo vídeo. Até mais! O mar tá grosso e tá frio.